tá lotada. Essa galera não teve tempo de fazer o 2. Mas os sets do 1 eram bem mais bonitos que o do 2. Somente do Arcano. O Arcano é só pano de chão amarrado nele, é uma toalha amarrada no boneco e pronto. Precisa de equipamentos melhores. Nunca duvidei de você. Força na luz. Você tem novidades, guarda? Tem algo para mim? Assim, você tem que aprender o seu idioma. Não são só latinos, sabe? Como posso ajudar? Eu tinha um pressentimento de que isso funcionaria. Volte em segurança. Posso lembrar, mas já enfrentei isso antes. Ei. É, você. A cria de Crota anda sobre este mundo. O do Titã eu tava vendo a galera jogando com a build que era você. Sempre tem algo interessante. Você ficava dando só uma ombrada. Espero que tenha. Matasse o bicho carregado na mesma hora. Mas não era de fogo não, era de raio. A granada de supressão que tu fala é aquela que é meio que a flecha do caçador? Não, é essa mesmo. Ela fica igual a flecha do caçador, que ela dá um... Ela meio que tudo vira crítico, né? Essa é muito roubada, tá doido. Há relatos de que uma equipe de guardiões desapareceu perto do velho observatório celeste. Eles estavam a gente tava usando, era do Titã que a gente estava usando para tentar matar o robô lá do jardim. Era, né? Que mandava os meninos tacar lá. Se encontrarmos os seus fantasmas, quem sabe possamos abrir a matriz. O último pulso dos fantasmas foi detectado perto do Observatório Celeste. Vamos lá para ver se os encontramos. Tá
motoca. Nossa granada. Estamos voltando pelo território de procriação da colmeia. A vanguarda diz que estão transbordando para a superfície agora, dando trabalho para os decaídos. Será que eles vão trazer a Galahorn de novo nessas atualizações malucas? A quest. Essa bendita dessa falta matar um. Não sei não. Não sei. Não sei. Eu tô trabalhando em casa, né, meu amigo? Ainda consigo detectar os fantasmas. Estão em uma clareira entre prédios, não muito longe daqui. É, oxo, oxo, os fantasmas mata, ainda, né? Estão aqui, os decaídos os têm. Está morto. Vamos continuar procurando. Este ainda tem os códigos. Vamos encontrar a matriz. A galera pegou a história do... A história desse aqui, em vez de continuar, né? Cagaram a história, não. É, devia ter continuado, né? É porque eu disse, eu acho que The Lost Destiny foi que mudou a equipe de um, do 1 pro 2. Aí a equipe do 2, a gente vai fazer melhor do que era o 1. Aí cagaram o jogo. E passaram nas paredes. Acharam pouco.
Não, é porque a premissa do 2 eles iam fazer pra ter sempre conteúdo novo, né? Só que os conteúdos novos eles passam 3 meses e colocam 2 missões e não tem mais nada pra fazer. Chegando na estação de controle. É isso. Se a galera pegasse as paradas do Grimório e colocasse pra você jogar, né? Fosse fazendo conteúdo. Não, é complicado, mas... Querendo ou não, eles já gastaram dinheiro com roteirista, né? Burrice é não aproveitar. Estão os controles. Preciso entrar lá e ver se esses códigos funcionam. Ok, negociando sistemas de codificação. Grade de segurança anticurto verificada. Não é porque o Warframe ele é muito movimentado, né? Não dá pra botar um gráfico desse de Dash e Warframe. Aí o PS4 acaba a derreter. O cara passa muito rápido de um cenário pro outro lá, é muito rápido. Aí, aquilo ali pra renderizar, minha amiga, aí é complicado. É muito roubada. É, eu acho ele confuso, né? É. Eu acho ele confuso. Nem sei não, eu só tenho aquele Excalibur só. Bem roubado. Eu aprendi, eu acho ele confuso, entendeu? Você não entende muito. É bom, eu gosto dele, mas é bom demais.
precisa ver isso. A Matriz é controlada pelo Rasputin, a última inteligência bélica. Ele não me deixa entrar, mas está conectando os construtos de defesa por todo o sistema. Pode ter algo lá fora, algo que nos ajude a sobreviver à treva.